E é duro, né, seu Almir, porque e a gente, né, a gente não estamos aqui, né, Luciana, para julgar, né? Não é. A Luciana tá um pouco emocionada aqui, mas a gente não veio aqui para julgar o senhor, a gente veio aqui para poder ajudar. Ele falou assim: não estou sozinho, mas Deus me perdoe. Deus te perdoe por quê? Por Por isso. isso. Mas por isso o quê? A gente não sabe, seu Almir, o que que é. O senhor quer contar pra gente o que que é? E aí, família, como que vocês estão? Bom, você que está chegando agora, seja bem-vindos aqui, né, ao nosso canal Adriano do Sobrenatural. Estamos aqui para mais uma investigação sobrenatural. E retornamos aonde? Bom, retornamos aonde nós estivemos aqui ontem. Entramos em contato com alguns espíritos que estavam aqui. Aqui tinha dois espíritos, né, Luciano? É a Simone E o e o Álvaro. Almir. Yomir, é verdade. Yomir. Quem chamou a gente para vir aqui a primeira vez foi o Álvaro, né? Então, pessoal, ali, né, era o Matulha, eu creio que ali era o Matulha. E por que que nós retornamos rápido aqui? Nossa, mas já voltaram? Por que que nós voltamos, pessoal? Vamos chegar aqui, ó. Até inclusive o carro tá aqui. Mostra ali, Luciana. Por que que o carro está aqui? Porque nós temos que entrar dentro da lavoura aqui, nós temos que entrar dentro da roça para poder chegar neste local. É claro que a gente nem precisa, né, de chegar aqui. Mas aonde a gente, o lugar mais perto para a gente chegar, tem muito sol. Então não dá para a gente estar fazendo lá e o sol está muito quente, Minha né? nossa. E nós viemos imediatamente aqui por este motivo, porque eles vão plantar aqui. E o seu Almir, que está aqui, né, o espírito que está aqui, até então, ele não fez a sua passagem para um plano espiritual porque ele não queria. A gente deduz que ele está querendo revelar alguma coisa ou pedir perdão por alguma coisa. Por isso que ele ainda não conseguiu fazer essa passagem, né, espiritual. Então vamos dar aí a oportunidade, né, desse espírito poder vir, se comunicar com a gente e dizer alguma coisa que de repente ele queira dizer para poder seguir o seu caminho. Porque não é normal, né, a gente vir no local aí, né, duas, três vezes e o espírito não aceitar ajuda. É porque ele não conseguiu se comunicar e ele está esperando, né, esta oportunidade. E aqui estamos nós para dar aí, né, a oportunidade para esse espírito e quem sabe conseguir fazer, né, com que ele consiga encontrar o caminho da luz, tá certo? Bom, família, então é isso aí, né? Você já conhece a história aqui do local, né? E vamos aqui tentar então ajudar aqui o espírito desse senhor aí, tentar aí descobrir o que que ele está precisando. Será que a gente consegue fazer aí, né, o encaminhamento então deste irmão que está aqui? Então eu peço que vocês fiquem com a gente até o finalzinho desse vídeo e vamos tentar então desvendar, né, mais um mistério aqui no nosso canal Adriano do Sobrenatural. E como eu digo sempre, não se esqueça, chega na voadora e esmaga o like. Salve família maravilhosa e abençoada, tudo bem com vocês? Para quem está chegando agora e não me conhece, prazer, meu nome é Luciana. Vamos dar início ao Spirit Box? Vamos ver se o seu Almir hoje consegue conversar com a gente? Olá! Olá. Tem alguém aqui? Tem algum espírito aqui? Opa! Não sei. É um Eu, sim. ele começou falando, sou eu. Seu Almir, é o senhor, meu querido? Sim, né? Seu. Você falou alguma coisa, menina? Seu Almir, gratidão, meu querido, de coração por o senhor vir aqui se comunicar com a gente. Eu espero que o senhor consiga hoje, né, se comunicar para a gente poder entender o que aconteceu com o senhor, para a gente poder ajudar o senhor. E assim, o seu Almir, deixa a gente explicar uma coisa, né? O senhor estava aqui ontem e não conseguiu se comunicar com a gente. Então,
E hoje nós retornamos aqui porque até onde a gente acha, né, que o senhor não conseguiu fazer uma passagem para um plano de luz, porque o senhor precisa de falar alguma coisa. Sim. Isso mesmo. Sim. Seu Almir, nós viemos aqui, tinha ficado só o senhor. De ontem para cá veio algum espírito para cá ou não? Ele falou assim: não estou sozinho, mas Deus me perdoe. Deus te perdoe por quê? Por Por isso. isso. Mas por isso o quê? A gente não sabe, seu Almir, o que que é. O senhor quer contar pra gente o que que é? Então o senhor não conseguiu fazer uma passagem para um plano espiritual devido a pedir perdão por alguma coisa, então. É assim, né? O senhor Almir, deixa eu perguntar uma coisa para o senhor. Eu entendi o senhor falando alguma coisa de menina. É isso mesmo? É isso sim. Esqueci. E quem é essa menina? Entendeu alguma coisa? Não. Eu entendi ele falando, parece que eu, enteada, ele falou, né? Parece que eu entendi. É enteada? Sim, é. Mas ele falou bem baixinho: me perdoa o que eu fiz. Parece que eu peguei ela na minha casa, parece que ela falou uma coisa assim. É, Calma aí, sim. então vamos tentar entender aqui a tua história. Então o senhor quer dizer que o senhor fez alguma coisa com a sua enteada? Você casou com uma, você ficou com uma pessoa, né, uma mulher, e esta mulher tem uma filha. É, o senhor chegou a casar com esta mulher? Casei, sim. Casei. É, então o que a gente está entendendo aqui é que o senhor casou com uma mulher que essa mulher já tinha uma filha. Sim. E quantos anos tinha essa filha? 11 anos, sim. Nossa. Então ela tinha 11 anos. E o senhor acabou aproveitando a situação e fazendo algo errado? Algo errado, sim. Foi isso. Ó. Horrível. E hoje o senhor tem um arrependimento. Tá. E o senhor Almir, mas diz uma coisa aqui. A respeito do teu falecimento, tem alguma coisa relacionada a esse fato que o senhor está contando pra gente? E é duro, né, seu Almir, porque a gente, né, a gente não estamos aqui, né, Luciana, para julgar, né? A Luciana está um pouco emocionada aqui, mas a gente não veio aqui para julgar o senhor, a gente veio aqui para poder ajudar, tentar entender a tua história. Porque Sim, né? E ele falou que foi uma grande sujeira. É, exatamente. Ainda bem que o senhor reconhece, né, seu Almir? Estou cortando um pouquinho você, tá, Luciano? então, porque eu fico imaginando essa mulher, né? Colocar o senhor, que nem o Adriano falou, nós não estamos aqui para julgar, mas essa mulher deve ter amado demais o senhor. Teve a confiança de levar o senhor para dentro da casa dela, uma filha de 11 anos, que o senhor deveria ter respeitado, tratado ela como uma filha, né? Olha lá. E o senhor chegou a ser preso? Não, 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 não.
Não, não porque ele me matou. Quem foi que tirou a tua vida? O pai dela. Ele era um homem, alguma coisa. Foi o pai dela, mas ele era um homem. Então o pai dela ficou sabendo deste acontecido e ele mesmo quis fazer então justiça com as próprias mãos. E o que que ele usou para poder tirar a tua vida? Não consegui entender, Luciano, o que ele usou para tirar a vida dele, mas. Não tenho certeza, mas parece que rolou vários golpes de faca. Olha. E o pai dela chegou a ser preso? Sim, foi preso e pagou. E essa garota, o seu Almir, o senhor sabe dizer pra gente quantos anos ela hoje ela deve ter? Não sei. E a mulher que o senhor se relacionou, que era a mãe desta garota, ela hoje é viva ainda? É É viva. viva. E ela arrumou uma outra pessoa para viver com ela? Não, parece que vive numa solidão. É, entendi um negócio aí também. Então quer dizer que depois desse acontecido, ela ficou, vamos colocar aqui, meio que Traumatizada. traumatizada, deprimida e não arrumou uma outra pessoa devido aí talvez medo, né? Sim. Sim. Meu Deus do Que céu. pena, né, seu Homer? Isso mesmo, sim. Por isso que ele falou que Deus me perdoe, né, no começo, meu Deus. Então o senhor tem aí, na verdade, um pedido de perdão para Deus, né? Só quer pedir perdão também aqui para a mulher que você Ex-esposa, né? arrumou para viver com ela e acabou que, infelizmente, o senhor fazendo isso? Como que é o nome dela? Quer falar alguma coisa para ela? Pode falar. Eu quero dizer que eu sou um cabra safado. E para garota, o senhor quer dizer alguma coisa? Perdão, né, Luciana? Quer falar alguma coisa para Deus também? Nossa, você escutou o que ele falou? Ele falou alguma coisa, depois eu quero sair desse lugar, né? O seu Almir, o senhor quer falar o nome da menina? Seu Almir, fala o nome do senhor completo pra gente, fazendo favor. Bom, não entendi, mas depois talvez a gente consiga entender lá, né, Luciana, É, no, na exatamente. hora da edição do vídeo. Antes do senhor conhecer a mãe dessa menina, que o senhor acabou morando com ela, o senhor já tinha sido casado antes? Quantos anos o senhor tinha quando o senhor se relacionou com essa garota, com essa, vamos dizer, essa garota, essa menina, 11 anos, né, Luciana? O senhor quer dizer um pouquinho, o seu Almir, pra gente, como que foi que aconteceu? Até onde eu entendi que no começo do vídeo aqui ele falou alguma coisa em casa, né? Foi na tua casa? E isso pode dizer pra gente qual o cômodo da casa que seria? Foi no banheiro da casa, ele falou. E aonde que a mãe da menina estava?
A mãe da menina estava na casa da vizinha? A mãe estava na casa da vizinha e o senhor aproveitou a oportunidade. Mas por que, o seu Almir? Por que que o senhor fez isso? Ela provocava alguma coisa ou não? Não. Não. É até porque ela era uma criança, né? É. Bom, tá certo, senhor Almir. Então, né, sem mais perguntas também, até para, né, porque nosso tempo é curto. E a gente faz esse tipo de pergunta pra gente saber, né, o que foi que aconteceu, tá bom? Porque já que o senhor tinha uma vontade de pedir perdão por alguma coisa, a gente, né, ou desculpa, ou alguma coisa assim. Então a gente gostaria muito também de saber o motivo. E é por isso que a gente faz umas perguntas, tá certo? Mas nós estamos aqui para poder te ajudar hoje. O senhor acha que hoje, Tudo senhor. bem? É. Então o senhor acha que o senhor hoje, né, a gente ter voltado aqui, o senhor ter passado pra gente, né, desabafado essa situação, o senhor acha que o senhor consegue, então, em fazer um caminhamento aí, passar para um plano de luz? Bom, nós vamos aqui interceder pelo senhor, né? Agradecendo desde já pela sua comunicação. Muito obrigado, tá bom? Mais uma vez, né, para os senhores nos aceitar aqui, nos dar a oportunidade de entender a tua história. Nós vamos neste momento aqui fazer as nossas orações, colocando água, colocando vela, pedindo que o senhor deixe para trás qualquer tipo de ódio, de mágoa, qualquer tipo de rancor, apego que o senhor possa ter da onde o senhor veio ou até mesmo daqui deste local, para que o senhor aceite a nossa ajuda e encontre aí o caminho da luz. Esses aí são os nossos votos e nós a gente pede aqui para o senhor vai com Deus, tá bom, meu amigo? Família, a gente vai estar fazendo as nossas orações. Faça as orações de vocês também. Deixa o amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações, para que esse nosso irmãozinho possa estar saindo do sofrimento e estar indo para um caminho de luz. Ó, estimada mentora espiritual, fiel e amiga enviada do Senhor, muito obrigado por ter nos escolhido nesta sublime tarefa de influenciar esses nossos irmãos na caminhada em direção à luz. Nós podemos até não te ver, mas sentimos a sua presença na nossa vida, que se manifesta através das nossas intuições. Sei que não mede esforços em nos ajudar. Teu trabalho é incessante, está sempre ao nosso lado, nos protegendo diariamente, sustentando-nos em pés nas provas desta vida. Nós pedimos a Deus, nosso Pai, amigos e orientadores do mundo espiritual aqui presente, nós viemos em paz. Não deixe que o ódio, nem o rancor, ou qualquer outro tipo de mágoa lhe traga tanto sofrimento. Deixe todo este apego que vem prendendo vocês neste local. Aí você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando desta forma, através da luz, o verdadeiro caminho para a paz e para a evolução espiritual. Eu peço que vocês recebam essas nossas vibrações de corações abertos, porque queremos ver vocês todos felizes. Esses são os nossos desejos. Eu peço que vocês vão com Deus, meus amigos. Família, acabamos de fazer as nossas orações. Espero que vocês tenham fortalecido aí também. Agora vamos entrar em contato com a nossa mentora Sui e vamos ver se conseguimos encaminhar o seu Almir. Mentora, conseguimos encaminhar o seu Almir? Parece que ela falou foi sim, ele subiu? Olha! Entendi ela falando Amém. alguma coisa da luz, Ai, né? glória a Deus, Senhor, Assim, o gratidão. caminho da luz ele seguiu, parece que uma coisa assim. Bom, para que não fique nenhuma dúvida, né, a respeito disso, mentora, porque até porque é um senhor difícil de né, passar por um plano de luz. Judiação. Pode repetir para a gente, por favor? Então a gente conseguimos fazer um caminhamento do seu Almir. Sim, Adriano, que Olha que maravilha, meu bacana, hein? Deus. Que legal. Ó. Ai, glória a Deus.
Ela falou mais algumas coisas aqui, né, Luciana? verdade. Que bênção, Ai, conseguimos aí, amém. né? Olha que bacana, né, o pessoal, né, família? A gente deduzimos que ele queria fazer a passagem, por isso nós É voltamos rápido, né, Luciana? verdade. E outra coisa, que nem o Adriano falou, como já passou o trator aqui, até plantar, colher, né? Meu Deus, aí ia demorar muito. Mas é isso aí. Graças a Deus, hoje ele fez uma passagem para um plano espiritual. É, com certeza, bastante gente vai julgar, né? Não estamos querendo dizer que eu e o Adriano concordam pelo que ele fez. Mas o que aconteceu, aconteceu, e hoje ele tem que passar para um plano espiritual, né? Não estamos aqui para poder julgar também. Mentora, já quero agradecer a senhora de coração, gratidão mesmo por a senhora sempre estar nos acompanhando, nos auxiliando e principalmente encaminhando nossos irmãozinhos. Já quero aproveitar também, agradecer ao nosso Senhor Jesus Cristo, porque se não fosse ele, isso daqui jamais estaria acontecendo. E família abençoada, já a gente volta. É isso aí, família. Que legal, né? Mais um trabalho aqui concluído com sucesso, graças a Deus. Vamos aqui agradecer, então, né, a Deus pelas oportunidades, pela oportunidade de mais uma vez estar aqui, pela oportunidade de mais uma vez estar com vocês e vocês aí também, né, do outro lado prestigiando este nosso trabalho. Então agradeça, tá bom? Eu tenho certeza que Deus vai estar aí te fazendo uma visita. Ele vai estar aí na tua casa, levando a bênção para você, aquela bênção que tanto você precisa, tá certo? Vamos fazer aqui as nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Tu és divino, Tu dás a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isto hoje, Senhor, de um modo especial, queremos pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquelas que nos afligem neste momento. Nós sabemos que não queres o nosso mal, não queres a doença em nossa vida, queres somente a saúde. Opera em nós, Senhor, uma profunda cura espiritual. E se for da Tua vontade também, uma cura física, que através destas nossas orações o Senhor possa enviar seus anjos de luz, médicos espirituais para a cura de todos nós. Aumenta nossa fé no Teu poder, Senhor, que já estão tão enfraquecidas. Nós acreditamos no Teu poder e já agradecemos humildemente por toda a obra que está realizando e já realizou em nossos corações e em nosso corpo. Neste momento, Senhor, quero apresentar todas as pessoas que pediram orações. Tu conhece cada um deles, sabe as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, cura-nos em qualquer que seja nossa dificuldade. E desde já nós te agradecemos. Aleluia, assim seja. Amém. Fizeram as orações de vocês? Eu tenho certeza que vocês fizeram. E Deus, ele vai estar do teu lado aí, tá certo? Ele vai enviar os seus anjos, os seus mensageiros, para estar fazendo uma visita para vocês. Tá certo, família? Bom, o que que eu tenho para falar aqui? Eu tenho para falar que para mim foi um privilégio poder estar aqui mais uma vez levando luz a um desencarnado, né? O senhor Almir, graças a Deus a gente conseguimos. E para a gente também é um privilégio poder estar junto com vocês aí, tá? Muito obrigado por vocês de alguma forma abrir a porta aí da sua casa para a gente poder estar entrando, tá bom? Fica aqui então meu forte abraço, fica aqui o meu forte carinho para cada um de vocês e eu quero ver vocês no próximo vídeo. É claro que se assim o nosso Deus permitir, e eu tenho certeza, ele vai permitir. Gratidão e até lá. Família, eu já quero agradecer o carinho de vocês, a corrente que vocês fazem para estar fortalecendo as nossas orações. Gratidão por fazerem parte desta família Adriana do Sobrenatural. Que Deus abençoe. E eu quero falar que cada um de vocês mora aqui no meu coração. E eu já vou deixando o meu forte abraço, bem apertado, bem carinhoso. Um beijo no coração de cada um. E até o próximo vídeo. Tchau!